Frigibar. Ninja Jiraiya, Ninja Jiraiya, Ninja Jiraiya, Ninja Jiraiya. Nós queremos um herói pra defender e que busque a força dentro do seu coração. Acreditamos numa nova era em que o poder do amor vai sempre existir. E vive a emoção e luta pela vida. Acredita que o bem vai dominar. Jiraiya, vive o momento. Jiraiya é nossa proteção. Assim é Ninja Jiraiya. No que eu vou dizer, não vai ficar sozinho. Sou o guerreiro que vai te defender contra toda maldição. Não havendo solução pra sua segurança, não temo entrar em ação. A paz da terra e em todos os planetas é como um sonho que não pode acabar. Jaspion, pela liberdade sou Jaspion. Pela igualdade sou. Eu juro, eu juro, eu juro, não vou falhar. Jaspion. Fala galera, primeiramente, para quem ainda não me conhece, meu nome é Marcelo Ginari, sou cantor e produtor do grupo Anime Voices Brasil e tô aqui com o Toninho Guise. Espero que vocês tenham gostado dos vídeos, essa foi em especial para aqueles que pediram, gostam de Tokusatsu, né? Jiraiya, Giban e Jaspion foram uma das músicas mais pedidas aí do grupo. E eu quero agradecer também a galera do ViciTube, tá, que topou participar desse vídeo. Tá? Curtam a página do ViciTube, que tem vídeos muito legais também. Tá? Bem, aproveitando o embalo, eu também quero agradecer aos nossos seguidores, aos nossos curtidores da página Anime Voices Brasil, aos youtubers do modo geral e também a banda ViciTube, que fez um playback maravilhoso pra gente. É isso aí, gente. Deixa aquele like, compartilhem bastante e também nos adicionem lá no Facebook. Entrem na página, curtam a página do Anime Voices Brasil, facebook.com/animevoicesbrasil. Valeu, galera. Até mais. É nóis. Valeu.